Fala aí, minha nação azulina! Sejam todos muito bem-vindos ao canal Diário de Azulino. Bruno Moura aqui na voz, falando um pouquinho da equipe do CSA, que hoje tem jogo, viu, galera? Hoje a gente joga contra a equipe da Ponte Preta. Deixa eu dar uma ajeitada aqui no microfone, pra ele ficar mais... e não ficar muito na minha frente, tá? Mas é isso aí. Hoje a gente joga contra a Ponte Preta, o jogo 4h30 da tarde, né? Um pouco mais cedo do que o normal. Só que a gente vai jogar com um adversário que a gente tem condições de vencer, porque é um adversário que está numa fase muito ruim no Campeonato Brasileiro. O CSA precisa aproveitar essa fase. Eu já fiz um vídeo lá no canal Espaço da Bola, do pré-jogo, certo? Já está lá publicado, então você pode acompanhar lá no canal o pré-jogo completo. E aqui a gente vai fazer mais uma leitura da expectativa da torcida para esse jogo agora da equipe do CSA, certo? Vou deixar o link do pré-jogo lá no canal para vocês acompanharem. E vamos embora fazer aqui, que eu vou ler os comentários do vídeo que eu postei ontem. Já de primeira, se você ainda não conhece aqui o nosso canal, se inscreve aqui no canal Diário de Azulino. Deixa o joinha aqui nesse vídeo para ele ficar em alta no YouTube. E outra, amanhã eu vou fazer um vídeo diferente. Vou pedir Vou pedir para vocês darem a nota de vocês para a equipe, a nota para os jogadores. Fazer uma votação aqui de quem foi o melhor em campo, o pior em campo. E a gente faz essa dinâmica aqui. Foi até uma sugestão de um colega aqui, o Robson Rocha. Ele falou aqui: grande amigo, boa noite. Coloca uma dinâmica no seu canal. Votação de melhor jogador e votação de notas dos jogadores depois das partidas. Seu canal vai decolar. Meu parceiro, muito obrigado aí pela sua sugestão. E eu espero que você esteja certo e que o canal decole mesmo. Vamos embora, então. Antes de passar para o vídeo de ontem, uma colega nossa, Ana Paula da Silva Freitas, ela pediu para eu mandar um salve para o Danilo. Danilo não tem aqui o sobrenome dele, mas está mandado um abraço para ele. Salve, meu parceiro, tamo junto. Se quiser mandar nos comentários aqui também, qualquer coisa a gente tá lendo, viu, parceiro? De vez em quando eu atraso, de vez em quando eu demoro, não vejo assim, sabe? Mas eu tô sempre de olho aqui nos comentários e interagindo aqui com vocês, beleza? Com a minha caneca, que linda. Tem até o meu nome aqui, ó. Garoto, tá até rachado aqui, velho. Não vi isso não, olha, porra. Mas é bonita a caneca, do mesmo jeito, tá? Dia de jogo, só tomo café nela. Bora lá agora passar pro vídeo de ontem. Tiveram 10 comentários até aqui e eu vou ler os comentários, tá? Começando pelo meu. É que eu vou lá nos comentários e dou a minha opinião. Então, lendo já aqui minha opinião, vencer ou vencer. Esse jogo, na minha opinião, é pra gente ganhar. A Ponte vem numa fase muito ruim e o CSA vem numa evolução, né? Então a gente precisa manter essa escrita, manter essa pegada. O Márcio Pereira da Silva falou: Cajá tem que ser titular no Azulão. Eu acho que com o passar do tempo ele vai conquistar essa vaga de titular. Mas hoje, pela forma física, eu não acho que ele esteja a ponto de ser titular. Porque ele tá mais com a jaca do que um Cajá, né? Tá grandinho ele, tá inchado. Precisa entrar um pouco na forma física ainda. Eu acho que naturalmente ele vai entrando em forma e vai ser um cara importante aí para o meio de campo do CSA. Jaca foi. O Rony de Mendonça Medeiros sempre participa aqui no canal. Um abraço, meu velho. O papel do técnico é expor forma de jogar o coletivo. Se o cara não rende, falar sobre ajustes com o mesmo. Não deve demorar. Nesse aspecto, alguns só agora mostram render ou se firmaram. Mas ainda tem as estreias. Esperemos boa força de conjunto e talentos individuais. Além das estreias, ainda tem a adequação, né? Você mudar um pouco a sua formatação de jogo. Tem um vídeo que eu falo sobre o esquema de jogo que o Bruno Pivetti adota, certo? Então é interessante que vocês acompanhem. Vou deixar o link também aqui. Fica nos cardzinhos. Ou é um botãozinho, ou é aqui do outro lado, certo? Não sei onde é que fica aqui no YouTube, porque fica espelhado a tela aqui na câmera que eu estou gravando. Então eu não sei exatamente onde é que fica, tá? Mas é em uma bolinha que fica aqui em cima, certo? Uma dessas duas bolinhas aqui, tá? Nesses dois cantos aparece uma bolinha para você apertar no izinho. Beleza? Mas é isso aí. Eu espero que ele consiga adequar a forma de jogar do time ao nosso elenco. O Nicolas falou aqui: também acho que é um jogo para nós vencermos com autoridade. Essa Ponte Preta precisa de uma reformulação para ter uma perspectiva maior no campeonato. Eu escalaria o mesmo time do jogo contra o Cruzeiro. Mas no lugar do Yuri eu colocaria Reinaldo. E talvez poderia inverter ele com o Iago para dar mais profundidade para as jogadas laterais. O Pivete pode se dar o luxo de testar o Yuri, por ser um jogador de qualidade que nós sabemos, e também pela força do adversário. Acho que ele não vai fazer isso, mas seria uma boa. Pois é, o Yuri,
ele é um jogador de mais contenção. Pelo último jogo, né? Eu gostei do meio de campo, foi até um meio de campo interessante, com Giovani 1, Giovani 2 e Gabriel, né? Uma opção também seria colocar o Yuri lá e deslocar o Gabriel para o ataque. Colocar o Bruno Mota e deslocar o Gabriel para o ataque, né? Tem algumas outras opções, né? O Silvinho, eu acho que vai ser o substituto do Yuri Castilho. Mas tem várias opções de jogo. Pode até ser um jogo para o Renato Cajá entrar, jogar até onde der e depois sair, né? Ou então ele entra no segundo tempo. Mas existem várias variações que esse time pode se aproveitar. Você mesmo falou algumas aqui. Vamos ver como é que o treinador entra em campo. O T. Moura falou aqui: boa tarde, campeão. A expectativa é de confiança, mas passa por momentos igual ao CSA. É a ponte. Tem que ir com muito respeito. O Silvinho é forte, vai acertar, tomara, né? Aí é difícil. Lembre-se do Atlético, que vencemos com o gol dele, onde teve tranquilidade para marcar. O Atlético, o Londrina, não? Ele fez um gol. Não, o único gol dele foi contra o Guarani. O único gol do Silvinho foi com o Guarani, tá? O Franklin Fontes: temos que aproveitar o momento para vencermos e darmos ritmo de jogo aos novos contratados que chegaram exatamente para reforçar o nosso time. Perfeito, Franklin. Isso aí. É o momento da gente vencer a Ponte Preta e de dar espaço de jogo para os outros caras que estão chegando, né? Yuri, o Renato Cajá para ter mais tempo de jogo. O Reinaldo precisa entrar também para ir pegando o ritmo do time. O Everton, lateral direito, também pode ter espaços aí, principalmente no segundo tempo, né? Então eu acho interessante isso também. Só que também não é colocar os caras em fogueira, né? Tem que estar ligado nisso aí também, tá? O Fabrício Farias falou: tem que aproveitar. A Ponte está em má fase e nós podemos ganhar bem. É a Ponte. Eu não acho que seja até um time ruim, só que está numa fase péssima. E quando a fase está pesada, bicho, puxa o time para baixo. É, só que a qualquer momento os caras podem também se recuperar e dar a volta por cima. Uma vitória que os caras ganham, os caras ganham confiança, podem embalar. Lembrem da gente, né, na temporada passada. Quando a gente começou a ganhar, a gente embalou de um jeito que não parou mais. Foi bater no G4. A gente bateu na trave e voltou, né? Só que poderia ter batido na trave e entrado também. Então, assim, times que são fortes, times que são de tradição, né, tanto a má fase puxa mais para baixo, só que também, meu amigo, quando embala, é um trem sem freio, né? E vai-se embora até a boba da peste. Então, hoje a gente precisa entrar em campo com autoridade para ganhar o jogo. Não pode dar sossego para Ponte Preta. Tem que massacrar os caras. Como o último comentário que eu vou ler aqui, porque eu já li todos, né? Todos que tem aqui, que apareceram aqui na plataforma, pelo menos. Se eu perdi algum, me perdoem, viu, galera? Mas o último comentário aqui, como falou aqui o Cícero Santos: CSA vai ganhar de novo. 3-0 para o CSA. Espero que você acerte. Eu não arrisco palpite, eu não arrisco placar, porque geralmente eu zico, né? Eu zico o time. Então, vou ficar aqui só na torcida mesmo. E agradecer mais uma vez, galera, a presença de vocês aqui no canal Diário de Azulino, tá? E mandar um salve aí para todo mundo que participa aqui, que acompanha aqui também. E deixar aqui aberto os comentários para vocês darem os seus palpites para o jogo também. Eu não vou palpitar porque eu sou zica, né? Mas vocês manda os seus palpites aqui para amanhã a gente ler também, para ver quem acertou esse placar daqui de hoje, tá? Um abraço, galera. 4:30 o jogo, análise lá no canal Espaço da Bola. E é isso aí, galera. Obrigado pela participação de vocês. Tamo junto e até amanhã. Até hoje, mais tarde, no canal Espaço da Bola. E até amanhã aqui no Diário de Azulino, tá? Abração, gente. Muito obrigado. Valeu.